Radio Rossi. Il suo fratello. Yeah.
ao minuto, aqui na Renascença, tudo o que vai acontecer na maior conferência tecnológica do mundo. Vai ser uma alegria. Prepare-se porque Lisboa vai receber mais de 60 mil visitantes de 170 países para ouvir mais de 1000 oradores de 1600 startups. Ao todo, 21 conferências são esperadas para o Web Summit. Prepare-se porque, de facto, aqui na Renascença, nada lhe vai faltar. Vai saber tudo ao pormenor. Vai poder acompanhar, inclusive, as intervenções de Al Gore, Nobel da Paz, ex-vice-presidente dos Estados Unidos, François Hollande, ex-presidente de França, Garry Kasparov, anticampeão de xadrez, Ramos Horta, ex-presidente de Timor-Leste, Liam Cunningham, ator da série Guerra dos Tronos, e muitos outros oradores. Tudo na Renascença. Down here, but you ain't really.
Por quê?
Thank you.